Foi lançado hoje aqui em Manaus um projeto que pretende levar esporte a jovens carentes. A esportista Ana Moser, fundadora do Instituto Esporte e Educação, foi uma das convidadas para o lançamento do programa. A ação vai atender alunos de escolas públicas da capital e do interior do Amazonas. A Prefeitura de Manaus anunciou hoje que não tem uma solução para o caso do camelódromo, que teve as obras embargadas pela Justiça. Depois da Justiça parar as obras e mandar desmontar a estrutura já erguida até o dia 15 de abril, a Prefeitura anunciou que não tem novo projeto para a área e culpou o Ministério dos Transportes pelo embargo do camelódromo. Manaus foi traída pelo Ministério do Transporte, que ao invés de cuidar do shopping popular no porto, deveria estar cuidando do Chibatão, que quase causou uma tragédia sem precedentes em Manaus. Essa que é a função deles. O shopping deveria ter sido inaugurado em setembro do ano passado, mas na época a Agência Nacional de Transportes Aquaviários, ligada ao Ministério dos Transportes, apontou irregularidades no projeto. Segundo o Implurb, a empresa responsável pelo empreendimento afirmou hoje não ter mais interesse em continuar a obra. O prejuízo seria de 8 milhões de reais. A retirada dos camelôs das ruas de Manaus é uma das exigências da FIFA para a cidade receber jogos do Mundial de Futebol em 2014. Para o Implurb, sem a solução, o projeto estaria ameaçado. Na manhã de hoje, a Assembleia Legislativa do Amazonas homenageou a comunidade árabe do estado. A lei da ficha limpa também foi centro das discussões. Na manhã dessa quinta-feira, os trabalhos na Assembleia Legislativa do Amazonas foram abertos com uma homenagem à comunidade árabe que reside no estado. Uma sessão de homenagem do Poder Legislativo, reconhecendo a importância da comunidade árabe, principalmente no comércio da cidade de Manaus e do estado do Amazonas. Estima-se que 280 mil pessoas da comunidade árabe estejam hoje residindo no estado do Amazonas. Mas o que repercutiu na Assembleia foi a lei da ficha limpa. Com a aplicação prorrogada para as próximas eleições, alguns deputados podem deixar o cargo. Que cabe ao tribunal fazer uma análise agora da situação que ele se encontra para poder ter uma decisão. Que cabe a análise de o que for votos aproveitados para saber quem porventura tem perca, quem porventura tem ganho. E que se for da vontade de Deus para que seja eu, porventura em qualquer decisão tenha que sair, eu tenho que entender que eu não vim para cá para ficar perpetuado, eu não vim para cá para ser eterno. Depois da decisão do Supremo Tribunal Federal, deve haver uma mudança na composição da Assembleia Legislativa. Com a validação dos votos recebidos por Wilson Lisboa, ele volta ao Parlamento e sai Washington Regis, eleito nas sobras dos votos das coligações. Hoje é o Dia Mundial de Luta contra a Tuberculose. Em Manaus, uma ação educativa no centro da cidade deu início às atividades da Semana Estadual de Combate à Doença. A Blitz foi no cruzamento das avenidas 7 de Setembro com Eduardo Ribeiro. A ação também vai passar por escolas da rede estadual de ensino. Um dos objetivos é reduzir os índices de abandono do tratamento. No ano passado, foram registrados 1.600 novos casos em Manaus. O Amazonas tem o segundo maior índice de tuberculose do país. O Jornal em Tempo termina aqui, mas volta amanhã. Muito obrigado pela sua audiência. E não confunda, SBT é TV em Tempo. Boa noite.